bota para nós aqui, eu agradeceria muitíssimo, muitíssimo. Nosso fotógrafo deu problema aí, não apareceu, acho que ele deve ter ficado, acho que ele está de férias. Você tira uma foto, minha linda? Então vamos lá. Então aqui a Juliana, aqui a nossa, nosso suporte aqui, embora o certificado saia como Gonçalves Carnal, mas eu prometo que você mandando com o nome completo, eu troco para você. Tá? Eu quero agradecer muito aqui o suporte que você nos deu aqui.